Bom dia, galera! Bem-vindos ao Loop Matinal dessa segunda-feira, dia 24 de abril, com as notícias mais relevantes sobre o mundo da tecnologia. Quem fala aqui é o Marcos Mendes e hoje no seu Loop Matinal do Loop Infinito eu começo agradecendo a todos os apoiadores do podcast lá no Apoia-se, em especial quem escolheu teu nome registrado aqui toda segunda-feira, que são o Marcos Colfal, Salatiel Brandão, o Rubens de Oliveira, o W. Gabriel, Fernando Pinto, o Cauê Vinícius, o Marcos Lacerda, o Durval Filho, o Antônio Bugarim, o Luiz Júnior, o Ricardo Soares, o Alex Girão, Gustavo Franzoi, o Pedro Vacar, o Rodrigo Guimarães, a Raíza Cunha e o Douglas Fraporte. Se você também acha que vale a pena contribuir com o podcast dando a partir de R$1 por mês, é só você acessar o endereço apoia.se/loopmatinal e escolher a categoria que você preferir. Bom, eu começo o episódio de hoje falando sobre o Snapchat, que comprou no final da semana passada por quase US$8 milhões uma patente relacionada a geofiltros. Essa patente era da startup Mobly, que num passado não muito distante chegou a ser considerada a maior concorrente do Instagram. Com essa compra, o Snapchat ganha uma vantagem competitiva importante frente ao Facebook, já que essa patente dá para a Snap uma certa exclusividade sobre os direitos de distribuição de geofiltros. A patente trata da distribuição online desses itens, que é a tecnologia que deixa o pessoal ter acesso a um geofiltro novo sem que o aplicativo inteiro tenha que ser atualizado. Enquanto isso, no mundo dos assistentes virtuais, a Mercedes-Benz anunciou que vai passar a tornar os carros 2016 e 2017 dela compatíveis tanto com o Google Home quanto com o Amazon Echo. Com isso, a galera vai conseguir dar partida no carro ou então mandar para o veículo um trajeto a ser feito direto ali por comando de voz, o que é uma coisa bem legal. Ainda sobre esse mercado, duas operadoras europeias estão se juntando para desenvolver uma plataforma própria de assistência virtual. Na sexta-feira, a Bloomberg disse que as operadoras Orange e Deutsche Telekom desenvolveram uma assistente chamada Jingle, que tem a capacidade de interagir com os usuários tanto por voz quanto por texto. Hoje, a Jingle existe na forma de uma caixa de som conectada, mas, segundo a Bloomberg, ela vai chegar ao mercado embutida em diversos produtos que vão ser lançados pela Orange. E já que eu falei sobre a Europa, deixa eu dar uma dica rápida para os ouvintes do Loop Matinal que moram em Portugal. Na sexta-feira, o nosso ouvinte Diego Pires me contou que agora dá para usar o aplicativo MBWay para fazer saques em caixas eletrônicos sem precisar do cartão de crédito. Na hora de sacar ou levantar o dinheiro, como eles chamam lá, o caixa eletrônico mostra um código e aí é só digitar esse código no MBWay no celular e pronto. Dá para sacar sem o cartão do banco, o que é uma coisa bem bacana, que até onde eu sei não dá para fazer ainda aqui no Brasil. Bom, agora eu vou falar sobre o Elon Musk, que divulgou no final da semana passada mais informações sobre aquela startup Neuralink, que eu comentei aqui dia desses que ele estava para lançar. Numa entrevista bem comprida para o site Wait But Why, o Elon Musk explicou que quer que dentro de 4 anos já exista uma interface entre o nosso cérebro e os computadores que consiga devolver algumas funções para quem tenha sofrido um derrame, por exemplo, ou que tenha algum problema de locomoção. Já um segundo passo da Neuralink, que o Elon Musk projeta que vai acontecer dentro de uns 10 anos, quer levar essa interface cérebro-máquina para pessoas que não tenham problemas neurais ou motores. Um dos exemplos que o Elon Musk dá é a possibilidade da galera tocar piano só com o pensamento, o que, por coincidência ou não, né, é uma coisa muito parecida com o que o Facebook comentou semana passada que pretende fazer, que é, por exemplo, deixar a gente digitar só com o poder da mente. Se você quiser ler a matéria completa sobre a Neuralink lá no site Wait But Why, aliás, é uma matéria, como eu falei, né, gigantesca, super bem explicada e com uma infinidade de desenhos explicativos no estilo tradicional do site, eu deixei o link para isso aqui na descrição. Enquanto isso, na Uber, pois é, mais problemas. Quer dizer, né, na verdade são os mesmos problemas virando notícia de novo, já que aquela investigação sobre a cultura interna tóxica da empresa vai levar mais tempo do que o previsto para ficar pronta. Isso porque o volume de informações ruins que tem sido descoberto é tão grande que não vai dar para concluir o relatório no prazo que tinha sido previsto inicialmente.
Bom, agora o assunto é a Dell, que apresentou na sexta-feira o primeiro monitor com tecnologia HDR da companhia. Esse monitor 4K, chamado UltraSharp UP2718Q, tem 27 polegadas e vai chegar ao mercado americano dia 23 de maio, custando $2.000. E falando em lançamentos legais, o CEO da Qualcomm comentou na sexta-feira que os primeiros PCs Windows 10 munidos de processadores com arquitetura ARM devem chegar ainda nesse ano. Ele falou que as primeiras máquinas com processadores Snapdragon 835 vão ser lançadas no quarto trimestre de 2017, já com a quinta geração da tecnologia Bluetooth integrada ao chipset. E já que eu citei o Windows 10, deixa eu falar sobre a Microsoft, que anunciou no final da semana passada uma plataforma empresarial de objetos conectados chamada IoT Central. Ela vai facilitar a implementação de objetos conectados em ambientes empresariais, o que deve ajudar a promover ainda mais a popularização e presença da Internet das Coisas no mundo corporativo. Ainda sobre a empresa, na sexta-feira o site Windows Central disse que naquele evento do dia 2 de maio lá em Nova York, a Microsoft vai anunciar um concorrente do Chromebook, provavelmente chamado Windows 10 Cloud. Essas máquinas devem ser voltadas para o mercado educacional e os rumores mais recentes dizem que elas vão contar com um processador quad-core, 4 GB de RAM, 32 ou 64 GB de espaço e um recurso opcional de compatibilidade com canetas digitais. E agora o assunto é a Samsung, que anunciou que fez uma parceria com o Google e por isso a plataforma Google Play Music vai se tornar a plataforma padrão de música do Galaxy S8 e S8 Plus. Essa parceria vai dar para os donos desses aparelhos a capacidade de armazenar até 100 mil músicas lá na biblioteca do Play Music de graça, o que é o dobro da capacidade disponibilizada para as outras pessoas. Além disso, quem comprar um S8 ou S8 Plus vai ganhar 3 meses de assinatura do serviço de streaming do Play Music e, de quebra, isso tudo vai funcionar de forma nativa com o assistente virtual Bixby. E enquanto isso, no mundo da Apple, no final da semana passada pintaram algumas atualizações interessantes. O Overcast, que é o app que eu uso para escutar podcasts, ganhou a capacidade de armazenar episódios no Apple Watch. O aplicativo Sleep Cycle ganhou um recurso de registro de roncos, voltado, claro, né, para quem ronca e está pensando em fazer algum tratamento contra isso. E o WhatsApp ganhou uma integração ainda maior com a Siri. E agora dá para você pedir para a Siri ler em voz alta as últimas mensagens recebidas, igual que já dava para fazer do aplicativo Mensagens Nativo. Ainda sobre a Apple, na sexta-feira ela começou a informar os vencedores das bolsas estudantis da WWDC que eles vão poder participar da conferência de graça e pintou a informação que diz que ela contratou 2 executivos que trabalhavam no Google. Um deles, chamado Michael Trella, era diretor de engenharia de satélites e o outro, chamado John Fenwick, liderava as operações de aeronaves da companhia. Os dois vão trabalhar numa unidade recém-criada lá em Cupertino, que a Bloomberg acredita que tem a ver com o desenvolvimento de satélites próprios da maçã. E relacionado, de certa forma, a esse assunto e fechando a parte sobre a Apple, na sexta-feira o pessoal do Business Insider descobriu um documento que detalha e, de certa forma, confirma que a Apple já tem um sistema de direção autônoma em funcionamento. Dia desses eu comentei aqui que a Apple tinha garantido do Detran lá da Califórnia o direito de testar carros autônomos por lá, e esse documento detalha o que é chamado de Apple Automated System, que é justamente o sistema de direção autônoma da companhia. Se você quiser saber mais sobre o documento, que inclusive detalha os treinamentos que os motoristas desses carros têm que fazer, é só pegar o link para a matéria da Business Insider aqui na descrição. E por último hoje, deixa eu falar sobre o Duolingo para Android, que ganhou no final da semana passada um plano de assinatura de $10 por mês. O Duolingo, para quem não conhece, é uma das melhores opções para quem quer aprender a falar um novo idioma, e esse plano de assinatura remove os anúncios e dá a opção da galera baixar os exercícios para poder estudar offline. O pessoal do Duolingo disse que já está trabalhando para levar esse plano de assinaturas para o iOS também, e comentando o lançamento, eles disseram que as pessoas que optarem por pagar $10 por mês vão acabar, de certa forma, patrocinando a plataforma de educação de idiomas para milhões de pessoas ao redor do mundo. É
isso aí, galera. O Loop Matinal do Loop Infinito vai ficando por aqui. Se você quiser se inscrever no canal do Loop Infinito no YouTube, o link tá aqui na descrição do episódio e lá no loopmatinal.com, junto com todos os outros links das notícias que eu comentei hoje. Já se você quiser falar comigo no Twitter, é só procurar por MVC Mendes que eu tô sempre por lá. Obrigado pela audiência, dá aquela espiadinha no apoia.se/loopmatinal se você também quiser contribuir com o podcast e eu volto amanhã de manhã. Falou! Munidos de processadores com arquitetura ARM devem chegar ainda nesse... Faltaram umas letras na minha frase aqui. O site Windows Central disse que no evento do dia 2 de maio, lá em Nova York, a Microsoft... Microsoft vai mudar de nome. Será que a Neuralink vai ter um chip para me ensinar a falar?